She said it's none of my business, but it breaks my heart. I drop a dozen cheap roses in my shopping cart. Made it out to the truck without breaking down. I guess everybody knows you in a speed trap town. It's a Thursday night, but there's a high school game. I sneak a bottle up the bleachers and forget my name. These 5'8 bastards run a shallow cross. It's a boy's last dream and a man's first loss. And it never did occur to me to leave till tonight, when there's no one left to ask if I'm alright. I'll sleep until I'm straight enough to drive, then decide if there's anything that can't be. Doctor said Daddy wouldn't make it a year, but the holidays are over and he's still here. How long can they keep you in the ICU? See the veins through the skin like a faded tattoo. Was a tough state trooper till a decade back, when that girl that wasn't mama caused his heart attack. He didn't care about us when he was walking around, just pulling women over in a speed trap town. And it never did occur to me to leave till tonight, when I realized he'll never be alright. Então, na praia, no Golfo do México, e um grande bônus para vocês. Toda essa bela paisagem, mas o que vamos fazer é um review de um snus. Um snus interessantíssimo, é do Jacobson. Jacobson, só que é de cola, de, não é Coca-Cola, né, mas de... É, de cola, do gênero de refrigerante. Então, ele vem parcelado em sachê, né? E o cheiro, cara, quando você abre, é cheiro de Coca-Cola mesmo. E é isso. Só pra vocês verem. Como muitos dos snuses que tem sabor agregado, ele é bem molhadinho. Isso quer dizer que ele não dura tanto quanto, óbvio, não quanto tanto os brancos, né? Que os brancos são muito secos, dá para tomar por 2 horas às vezes. Mas até mesmo dos mais normaizinhos, né? Então esse aqui no máximo são 30 minutos, eu diria que são mais 20. Você sabe quando ela tá saturada, quando ela fica doce, né? Não apenas quando fica molhada, mas quando ela começa a ficar doce, mas é um doce assim desagradável. Aí você já sabe que acabou a coisa e dá para jogar fora. Ou, né, colocar aqui. É aqui onde você coloca os que você já usou, para não fazer sujeira, né? E quanto ao sabor, então o aroma é muito forte de Coca-Cola. O sabor
É meio sabor de Coca-Cola, de xarope de cola. Ah, eu já trabalhei em restaurante e a gente servia o refri, mas vinha aqueles xaropes, né? Eu cheirava aquilo e dava até para saber como é que seria o sabor. E é aquele sabor mesmo. Sem ser enjoativo, sem ser demasiado forte. Então é isso, é meio xarope, é um pouco doce, é pesado, é caramelizado, e é bem agradável. É um. Fora de menta, o único de sabor que eu gostei até agora é esse mesmo. Então é o Jacobson Strong Cola. Strong Cola. Aí, cola forte. Cola de Coca-Cola, né? E é isso, bem gostoso. Valeu pela tua presença na nossa viagem, né? Não é bem férias, mas a gente vai aproveitar. Vai aproveitar também com tabacos. Até mais, gente.